jazão que eu caí lá. E eu não sei por quê. Aí caí numa piscininha pequena. E um dia eu estava fazendo muito calor, eu chamo aqui e falo, eu vou dar para os cachorros gostam, tem muito cachorro em casa, eles gostam de brincar na água, não sei o quê. E aí eu estava olhando como é que aquelas ondas estavam se formando, o cachorro vinha, batia aqui, não sei o quê, aquelas ondas se formando, e eu falei, pô, isso aí é uma coisa fantástica, isso aí dá para a gente fazer um trabalho experimental, a gente pode olhar na piscina e dar um trabalho teórico, porque essas coisas dá para calcular. E quando eu propus as ondas no trabalho que você fez, eu estava imaginando aquela piscininha e estava imaginando um modo de olhar aquelas coisas, né? De modo que para mim foi uma surpresa extremamente agradável que aquela piscininha se transformou nisso aqui, né? E essa foi uma solução realmente muito, muito boa. Eu gostei demais disso. Porque simples, fácil, usa aquela ideia ali da refração, né? Se ela está ali, passa tudo bem. Se ela encurvou assim, a refração deixa escura. Se ela está assim, concentra os raios e você tem mais claro. Então, bom, beleza, mas você pode olhar como nós vimos ali, que fica perfeito. Mais uma vez, meus parabéns. Eu gostei muito do trabalho de vocês. Foi muito bom. Muito bom. Então é isso aí, pessoal. A gente se vê. Muito obrigado pela atenção.